tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. É calorão, é falta de sono, é tanto sintoma, né, gente? E será que é possível passar por esta fase da menopausa de bem com a vida? Eu acho que é possível sim. Por isso você já pode enviar as suas perguntas, porque nós estaremos com um especialista. Hoje é dia de especialista, hoje é dia de médico. Então envie a sua pergunta para o arroba Manhã Viva, e é um programa inteirinho com o médico. Então é aquele programa que você faz pergunta e ele responde sobre menopausa, se pode reposição hormonal, quais são os sintomas. Então é aquele tema que você ama, e eu já vou chamar ele para você aproveitar o máximo do tempo. Ele é o doutor Urbano Peixoto de Carvalho, ginecologista e super experiente. Muito obrigada. Bom dia, Renata. Por ter aceitado nosso convite. Obrigado. Fique, obrigado. Fique aí à vontade, a casa é sua. Agradeço. O tema interessante, a gente conversava antes de entrar no ar, que por causa da expectativa de vida, as mulheres estão ficando mais tempo neste período, uhum, né? Porque chega até 30 anos, doutor. É, na verdade, ainda bem. Nós tivemos uma mudança importante de qualidade de vida da população em geral, e isso permite que mais pessoas consigam viver por mais tempo, né? E isso faz com que, diferente das gerações das nossas mães, principalmente das nossas avós, hoje um percentual importante das mulheres vai viver por um tempo muito grande da sua vida nesse período após a menopausa, né? Então, na faixa de média, uns 30 anos de vida dessa mulher, ela vai viver nesse período. Então a gente tem que saber como lidar, porque afinal de contas ela tem que continuar produtiva, ela tem que continuar ativa, ela tem que continuar independente, e o nosso trabalho é esse. E para a medicina, né, qual é o período normal de uma mulher entrar na menopausa? Vamos primeiro, menopausa e climatério. Sim, eu acho que isso é bem importante, né? A gente popularmente usa o termo menopausa, mas na verdade menopausa é pausa das menstruações. Então, na verdade, tecnicamente, menopausa é a última menstruação natural que a mulher teve na vida. Para que a gente possa afirmar isso, na verdade, ela tem que permanecer por um ano após essa última menstruação que ela teve, sem novos fluxos menstruais. Aí você, na verdade, faz um diagnóstico retrospectivo, atrás, né? Então, o ano passado, há um ano atrás, você entrou na menopausa ou teve a sua menopausa. Climatério é o período em torno desta última menstruação. Tá? Então, é um período caracterizado por uma mudança do estado hormonal da mulher. Ela vem de um estado em que os ovários funcionavam perfeitamente, que ela conseguia ter as ovulações, os períodos férteis dela, e ela começa a ter um declínio dessa função hormonal do ovário, um declínio natural que vai acontecer com todas as mulheres, e ao longo desse processo de declínio hormonal é que vai ocorrer a menopausa. Então, a menopausa vai acontecer no meio deste período em que ela começa a ter uma falha das menstruações, uma falha, uma eventual dificuldade nas que querem engravidar de ter o período fértil, e vai culminar ao final com a última menstruação e com todos os sintomas que ela vai sentir disso. E a gente conversava também, doutor, que antes de entrar no ar, que muitas e muitas vezes o climatério, a menopausa, chega no período em que os filhos muitas vezes estão saindo de casa. Então, o pacote é completo, né? Eu até não coloquei, né? A idade normal que a mulher entra na menopausa se estende dos 40 anos, no mínimo, até, em média, 54, 55 anos. A média das brasileiras, em torno de 48. Né? Se a gente pensar bem, do ponto de vista social, essa fase da vida da mulher é a fase em que normalmente os filhos estão crescidos, eventualmente alguns deles saindo para trabalhar ou para a faculdade ou para ter sua própria vida, né? Ela muitas vezes profissionalmente já está numa fase em que a profissão também está mudando muito, né? Ainda bem hoje os talentos estão se estendendo, mas ainda assim existe um preconceito até com a questão etária para colocação profissional. Então imagine uma mulher que muitas vezes tem uma dificuldade profissional na questão dos filhos. Muitas mulheres que se dedicam intensamente aos filhos, eles começam a trilhar os seus voos próprios, né? Não podemos esquecer do marido, né? Que também vem com todas as suas questões. Então é um pacote um pouco complicado para a mulher lidar nessa fase, né? Doutor, tem muitos sintomas, mas vamos começar com o aspecto emocional? Uhum. Porque a gente fala dos sintomas, a gente vai falar das possíveis soluções também, o doutor está aqui, mas vamos falar dos sintomas,
principalmente do aspecto emocional. A gente está falando aqui que a menopausa geralmente vem num período, né, da mulher, que muitas vezes os filhos estão crescendo, saem de casa, mas no aspecto emocional, no quesito hormônio, aí como é que funciona isso no corpo da mulher? Os hormônios sexuais, eles influenciam toda a economia do corpo, né? Então, quando a gente pensa em hormônio sexual, a gente está pensando muito em fertilidade, em ter filhos, mas, na verdade, a mulher ela vai ser influenciada em todo o seu metabolismo por esses hormônios sexuais, né? Basicamente, o principal deles, que é o que, quando falta, dá todos os sintomas clínicos, é o estradiol, né? Então, esse hormônio vai influenciar tanto na questão específica genital, mas vai influenciar no metabolismo dela, vai influenciar na questão emocional, na questão de memória, na questão de desenvolvimento intelectual, tudo vai ser impactado por essa falência hormonal, né? E isso acontece, obviamente, com os homens também, mas numa situação muito mais leve. A memória também, doutor? Tudo. Na verdade, a memória, óbvio, não é o único fator, mas também sim tem um impacto. É muito comum a queixa de a mulher chegar falando: puxa, mas eu estou tendo lapso de memória, eu já não estou lembrando das coisas como eu fazia antes, a minha velocidade de raciocínio está um pouco pior, né? Então, é uma das queixas que muitas vezes passa como uma queixa de: ah, você está cansada, você está sobrecarregada, mas, na verdade, muitas vezes tem uma questão hormonal envolvida também. E vamos para os outros aspectos no corpo da mulher. É verdade que as doenças cardiovasculares aumentam mais o risco quando a mulher entra na menopausa climatério? Sim, é verdade. Na verdade, o estradiol, esse hormônio que, no fundo, quando ele falta ou começa a diminuir, é o que causa todos esses sintomas, ele tem um efeito vasodilatador, ou seja, ele dilata os vasos, permitindo um fluxo sanguíneo melhor. Então, é por isso que normalmente nós vemos problemas cardiovasculares, e quando eu estou falando isso, estou falando de um infarto do miocárdio, ou estou falando do AVC, o derrame, né? Acontecer em homens mais cedo do que em mulheres, né? É difícil a gente ouvir falar, por exemplo, de uma mulher de 40, 40 e poucos anos tendo um infarto. Homens já é mais comum, né? As mulheres vão ter isso mais para frente. Isso tem a ver com declínio hormonal, né? Na verdade, o estradiol, ele é protetor nesse sentido, né? Ele é um vasodilatador. Associado ao estradiol, a gente pode também vai desenvolver esse tema falando dos outros hormônios, a testosterona, que também, apesar de ser um hormônio caracterizado como masculino, mas a mulher também tem, e ela também é cardioprotetora. Então, na verdade, a queda desses hormônios vai ter esse tipo de impacto, né? E aí vai sim aumentar os índices de hipertensão, de diabetes, e aí, consequentemente, todos os problemas. Então, não é apenas uma questão de se falar em sintomas ou de falar em a pessoa sentir ou não sentir calores, né? Mas tem um impacto muito maior, inclusive, na qualidade de vida como um todo. E a questão do cálcio, né? Que se fala muito nesse período da mulher, osteoporose, os riscos para essa questão da saúde. Essa é uma questão bem relevante, considerando que a gente está em uma população que cada vez mais consegue viver por mais tempo, né? E eu acho que é uma política de saúde pública a gente pensar que essa população precisa de um suporte, né? Não só um suporte curativo, mas, na verdade, eu acho que um suporte preventivo é muito mais importante para que ela consiga manter sua independência, consiga manter sua produtividade, sua vida normal. E dentro desse processo de vida após a menopausa, que a gente estava comentando, uma vida por 30 anos, a gente vivencia hoje uma situação que as nossas gerações passadas não tinham, que é a osteoporose, né? Osteoporose, ossos porosos, na verdade, são ossos frágeis pela perda de cálcio. O estradiol, né, eu vou ser repetitivo em falar sobre ele, mas, na verdade, ele é o hormônio central sobre tudo isso. O estradiol, ele ajuda na formação óssea. Então, a falta desse estradiol vai permitir que essa reserva mineral que nós temos de cálcio dentro dos nossos ossos vá se perdendo com o tempo. Em algumas mulheres mais rápido, outras mulheres mais tardio, mas, particularmente, na comparação com os homens, as mulheres têm mais osteoporose justamente por causa dessa falência hormonal mais rápida, né? É importante lembrar que o homem também tem essa falência hormonal, mas ela é mais lenta, ela é mais gradual, né? O termo seria andropausa,
né? Então, como ele vai caindo mais devagar, a massa óssea do homem é maior, então você ouve menos falar de osteoporose em homens do que em mulheres. Em mulheres, às vezes, nos 50, 50 e poucos anos, você já está discutindo osteoporose, enquanto que para homens é uma idade mais tardia. Então, a questão do cálcio também é relevante, né? Não só falando de parte óssea, mas o cálcio ele interfere no mecanismo cardiovascular, então ele tem um impacto enorme, né? E a dieta, os exercícios, tomar sol, quer dizer, tudo entra, além da suplementação, como uma parte importante da terapia, visando essa questão do cálcio. Doutor, o senhor poderia nos explicar essa questão do calor, né? Que muitas mulheres falam, né? Esse calor que a mulher sente, de repente há relatos, né, da vontade de sair correndo, né, me jogar numa piscina, né, de água gelada. Por que que a mulher sente esse calor terrível, que é um calor interno, neste período? Qual é esse mecanismo aí? Não dá para desligar esse botãozinho não, doutor? Na verdade, assim, primeiro que é interessante descrever, mas que calor é esse? Né? Não é qualquer calor. Né? No nosso inverno aqui super quente, né? Todos nós temos calor, então não é qualquer calor que vai ser o calor da menopausa ou ondas de calor ou fogachos, né? É normalmente uma onda de calor assim, em que até muitas vezes é constrangedor do ponto de vista social, né? A mulher fala assim, nossa, alguém está sentindo o mesmo calor que eu, porque ela sente algo que vem geralmente nessa região do tronco, vem para o pescoço, muitas vezes ela fica preocupada, fala, nossa, eu estou vermelha, porque fica parecendo como se estivesse com vergonha, né? Por causa daquela sensação de muito rápido. Essa história de pular na piscina, ela fica com vontade de pular na piscina, ou ela tira todas as cobertas, aí o marido reclama porque ele ficou com frio, e depois de 5 minutos ela bota de novo todas as cobertas, ou se ela estava na piscina, ela vai sair correndo da piscina com frio. Sente frio, calor, imagine, frio, calor. Imagine o tal do marido olhando para ela e falando assim, não, você está louca, porque você estava com frio, agora você está com calor de novo, então é até uma confusão no casal. Mas imagina a mãe, né? Aquecendo o filho, tirando a roupa e o filho com frio. E o filho desesperado, né? Então, assim, na verdade, essas ondas de calor, elas são um mecanismo de termorregulação que nós temos dentro do nosso corpo. E que a falta do estradiol desregula isso. Então, você tem uma liberação, né, de substâncias que geram essa sensação de calor, a vasodilatação abrupta de uma hora para outra. Então, por isso a sensação de achar que o rosto está quente, está vermelho, e fica mesmo vermelho, né? E é justamente por esse desequilíbrio termorregulador do nosso corpo em função da falta do hormônio. Então, voltando lá ao que eu tinha falado, quer dizer, o estradiol é muito mais do que apenas um hormônio que atua no sistema genital, né? Ele atua em toda a economia da mulher e impacta tudo, né? Então, as mulheres têm razão, antes que os maridos reclamem, elas têm razão em sentir o calor delas e depois de querer se cobrir novamente, entendeu? E eles vão ter que lidar com isso, né? O conselho é ter um pouquinho de paciência com as mulheres nesse período. Eternamente. Não só nesse período, né? Nós, na verdade, temos que ter paciência sempre. Aliás, um homem sábio é o que tem paciência com as mulheres, né? Anota aí, hein, homens? E o estradiol também tem relação com o sono? Sim. Na verdade, entra dentro desse pacote, tá? Quando a gente fala disso, a gente está falando de neuroregulação, a gente está falando de regulação neural mesmo, então não é uma questão periférica. E quando a gente fala de sono, óbvio que a gente, na nossa sociedade moderna, a gente pode ampliar essa questão do sono e não falar só da menopausa, é só um fator a mais, né? Diante daquilo que a gente está falando, de todos os estresses sociais, preocupação com o filho, com o emprego, com o trabalho, com o marido, que eventualmente tem problemas, com os pais, né, que estão mais velhos, e então a mulher acaba sendo esse fator que catalisa a família toda, ela que acaba tomando conta de vários aspectos da família, além da visão profissional. Então, é óbvio que isso tudo impacta no sono, mas impactaria no do homem também, né? Mas, no caso da mulher, também tem a ver com essa desregulação neurológica. Então, você vai ter uma diminuição da melatonina, você vai ter a questão do bem-estar, né? A gente estava falando do emocional lá no começo, né? Existe um neurohormônio chamado serotonina, que é o neurohormônio do bem-estar, da sensação de relaxamento, de prazer. Isso se desequilibra também. Daí, a flutuação emocional. Então, uma hora está nervosa, irritadiça, outra hora está super depressiva, triste, chorona, né? E muitas vezes sem aparentemente um motivo, ou então aquele motivo que seria a gotinha d'água, que para outra pessoa,
normalmente o marido ou uma pessoa próxima, um filho, fala assim, nossa, mas não é tão importante assim para você ficar desse jeito. E, na verdade, é só aquela gotinha d'água de algo que ela já vinha vivenciando e a própria paciente se critica muitas vezes, né? Porque ela mesma fala assim, poxa, racionalmente não é para tanto, não é para eu ficar tão nervosa, racionalmente não é para perder meu sono ou para eu ficar tão nervosa assim, mas eu não consigo me controlar. Então, imagine o impacto emocional que tem, inclusive de autoestima, para essa mulher, né? Ela mesma começa a se questionar em função disso. Agora, imagina todos esses sintomas, né? Quando chega na idade certa, ainda é um grande desafio. E quando chega antes? Aí é quando a gente chama a menopausa precoce. A gente vai ouvir o testemunho da minha irmã de comunidade, Letícia Saltier. Já quero agradecer muito a ela por ter aceito. Estou morrendo de saudade de você, Lê. Ela hoje está na Terra Santa e ela teve essa experiência da menopausa precoce. Vamos escutar? Quando a mulher entra na menopausa antes dos 40 anos, dizemos que é a menopausa precoce, e este foi o caso da Letícia. Eu fazia acompanhamento do meu ciclo menstrual, super normal, a vida toda, sem nenhum tipo de problema, de falha, de problema de saúde. Eu fiquei menstruada pela última vez em outubro de 2008, eu tinha 27 anos. Novembro eu não menstruei, dezembro eu não menstruei. Quando eu não menstruei em dezembro, eu achei muito estranho, porque até então tudo tinha sido muito normal e eu já então procurei a minha médica. Foi quando ela pediu alguns exames de sangue e falou, olha, pode ter vários motivos, desde motivos físicos, biológicos, às vezes até motivos emocionais. Então foi quando eu fiz esses primeiros exames, quando eu fui na médica. Ela disse, olha, Letícia, pelo resultado dos exames de sangue, eu daria uma prévia de que possa ser uma menopausa. E aí eu, assim, fiquei chocada, porque primeiro que eu não sabia nem que existia menopausa precoce. Depois que não tinha ninguém na minha família que tinha tido isso. Só que precisava de muitos outros exames para investigar se era isso mesmo, se era um problema na hipófise, se era a causa primária que eles chamam, que é a falência ovariana ou não. E geralmente os médicos esperam até um ano completo sem menstruar para definir esse diagnóstico de menopausa precoce. Porém, o meu foi muito violento, foi carregado de vários sintomas. E nesses outros exames que eu fiz, eu tinha hipófise normal, tireoide, outros exames que eu fiz, tudo era normal. Então, ali em janeiro já, fevereiro, meio que eu fui em mais de um médico e os médicos fecharam esse diagnóstico de menopausa precoce com 27 anos, né? Então, eu acho que é natural da mulher. Imagina, eu estou falando de 11 anos atrás e ainda me emociono. Mas é natural, a gente quer casar, a gente quer ter filhos, quer construir uma família. Então, acho que esse primeiro impacto é o impacto de tu te imaginar sem poder ter filhos, lidar com todas essas mudanças do corpo, porque eu tive todos os sintomas e os médicos explicaram que como foi muito violento para o meu organismo, então eu tive aquelas ondas de calor, eu tive alteração de humor, eu tive alteração de libido. Tinha dias que eu não queria nem ver o protásio na minha frente. O meu cabelo ficou horrível, eu engordei. E eu comecei emocionalmente a me achar velha. Eu sou uma mulher velha. Só que aos poucos eu também fui sendo ajudada, fui conversando com as pessoas. Tem gente que quer ajudar e atrapalha, tem gente que ajuda mesmo. E eu fui entendendo que eu estava numa condição biológica, que não determinava quem eu era. Nesse período eu estava namorando, já às beiras de ficar noiva, né? Então foi nessa fase da minha vida, assim, me preparando para o sacramento do matrimônio. Só que teve um determinado momento que a gente precisou sentar e conversar.
porque a gente ainda não era casado. Então a gente precisou ter uma conversa assim muito franca, muito madura, porque ele precisava me assumir e aceitar essa minha condição de forma livre. E essa parte foi muito forte, porque ele também tinha o sonho de ser pai. E quando a gente conversou, o Protásio falou: Letícia, eu te amo pelo que tu é. Não existe filhos nossos sem nós dois juntos. Mas hoje, né, depois desses 10 anos, eu tô super adaptada ao remédio. Eu preciso fazer vários exames que uma mulher hoje, na minha idade, com 38 anos, não precisaria fazer, mas que eu preciso fazer, porque são exames de controle, mamografia, densitometria, ultrassom, ultrassom de mamas, transvaginal, todos os exames de sangue, enfim, é um acompanhamento que eu faço. Eu tenho vida normal, para além dos mitos, ai, tu vai ter dificuldade na vida sexual, não tenho, nunca tive, tu vai ficar enorme de gorda, não fiquei. Então, cada corpo é um corpo, cada organismo é um organismo e depende muito também da forma como a gente encara isso. O meu, sei lá, acho que o meu recado é esse, que você busque as informações, né, com profissionais da área, se essa menopausa tá no ritmo normal da vida, como eu posso enfrentar isso melhor, se ela está muito antecipada, como eu posso dar qualidade, ter qualidade de vida e ter a minha vida o mais normal possível, lidando com um diagnóstico, com um tratamento e com aquilo que vai surgindo no dia a dia. Mas esse apoio que a gente tem, né, da família, de quem a gente ama, de quem nos ama, ele também faz a gente enfrentar isso melhor ou pior. Então se afaste de quem vai te deixar pior no processo, né? Tenha consigo quem te ama de verdade, porque vai passar. A vida é muito mais do que isso. Ai, meu Deus, estou segurando aqui as lágrimas. Muito forte, né? Muito forte. Obrigada, viu, Lê? Mais uma vez, segurando aqui. Doutor, a menopausa precoce, né? Que diagnóstico difícil, né? Sim, eu acho que esse vídeo, o depoimento dela é muito bom, né? Ela conseguiu ali deixar bem claro todo o impacto que acontece para a mulher. No caso dela, obviamente, muito mais intenso por atingir uma moça jovem com expectativas, né? Mas que, de alguma forma e de situações distintas, atinge a todas as mulheres, tá? Esse selo de uma mulher velha, como ela usou, é um termo forte, né? Mas isso sempre perseguiu as mulheres, né, ao longo do tempo, por causa desse carimbo, né? Tipo, você não é mais fértil, você já não gera mais filhos, então você é velha, né? E hoje em dia, a gente, lógico, a vida reprodutiva é uma parte da vida da mulher, mas obviamente não é o único propósito. Quer dizer, essa mulher, ela tem muito mais coisas que ela contribui para a vida do que apenas a questão da geração de filhos, né? Mas lógico, como ela é fundamental, imagine isso para uma moça jovem, né? Em que você tira essa expectativa, pelo menos da questão do filho biológico, né? Com material dela, né? Lógico, você pode entrar em outras questões em relação à maternidade, é uma coisa muito mais ampla do que a questão biológica, mas imagine isso para uma moça de 27 anos preparando para casamento, né? Então, isso vale para essas meninas e vale para as mulheres mesmo que já tiveram seus filhos, que já cumpriram uma parte maior da vida, mas imagine o impacto que tem. Daí a importância da gente discutir isso sempre, né? Com certeza. E qual a orientação quando uma mulher, né, mais jovem descobre a menopausa precoce? Quais são os passos que o senhor aconselharia a seguir, a partir do diagnóstico? Assim, na verdade, a primeira coisa é realmente o diagnóstico. Então, a falha menstrual é um primeiro alerta, né? E a procura, como ela fez, a procura pelo médico que vai fazer dosagens hormonais, vai fazer exames de sangue, que vão detectar isso, né?
A partir do momento que você tem o diagnóstico firmado, olha, é isso mesmo, você tem que estabelecer estratégias de saúde um pouco diferenciadas para essa moça. Porque a queda dos hormônios vai impactar, como eu falei, em todo o resto da economia do corpo. Né? Então, pensando, por exemplo, nas questões de saúde, né? Se você tem uma diminuição dos hormônios sexuais, você vai ter, por exemplo, um aumento da resistência à ação da insulina, que é o nosso hormônio que controla todo o açúcar do nosso corpo. Então, você aumentaria a probabilidade de diabetes, né? Você vai ter um aumento da gordura visceral, a gordura abdominal, e é uma gordura ruim que gera riscos cardiovasculares, né? Então, a gente não está falando só de questão estética corporal, mas está falando de qualidade de saúde. Então, essa flutuação metabólica já deve ser cuidada, né? Cuidada como? Só remédio? Não. O remédio é apenas uma parte de um tripé que envolve dieta, nutrição, hábitos de vida e medicação para aquelas que precisam, e aí você vai analisar individualmente, né? Agora, dieta, exercício, hábitos de vida, isso se aplica a todos nós. E a gente deve considerar sempre isso, não só, obviamente, na menopausa, mas na nossa vida como um todo, né? Doutor, vou fazer uma pergunta mais para o segundo bloco, sobre reposição hormonal. No caso da menopausa precoce, quando pode, né? E também na menopausa, num período que chega num período normal. Mas no segundo bloco, para o pessoal em casa ficar ligadinho com a gente. Doutor, com licença, eu vou dar uma indicação aqui para o pessoal em casa. Eu sou super fã dela, minha irmã de comunidade, Salete Ferreira, Clamor de Mãe, uma música que aqui no acampamento, Mães que Oram pelos Filhos, gente, foi uma inspiração, ela partilhou conosco como é que foi. Uma música que convida toda mãe a rezar pelo filho, né? Você vai ouvindo a música, eu tô falando aqui, meu coração vai se enchendo, né? Que é um clamor de mãe. Qual mãe que não se sente chamada, impelida a rezar, interceder pelo seu filho, né? Eu cresci vendo minha mãe rezar por nós, né? Então, tá aí a indicação, Clamor de Mãe, Salete Ferreira. Você pode adquirir agora no 3186-2600 e também você pode presentear, por que não, a sua mãe, né? Por que não alguém que você conhece. Nós vamos para um brevíssimo intervalo, espera por nós, é bem rapidinho. Programa Manhã Viva de volta, hoje a gente falando sobre menopausa, ou fase desafiante para as mulheres, né? São tantos sintomas, entre eles aquelas ondas de calor. O doutor já falou que não tem nenhum botãozinho para desligar, não, mas tem jeito de passar por essa fase um pouquinho melhor. Nós estamos conversando com o doutor Urbano Peixoto de Carvalho, médico ginecologista. Hoje é dia de especialista, hoje é aquele dia que você tira todas as suas dúvidas. Ainda dá tempo, tá chegando um monte de participação no arroba Manhã Viva. Dá tempo, tire suas dúvidas sobre menopausa, climatério. Já falamos aqui sobre todos os sintomas e agora a gente vai falar sobre os tratamentos, tá? Antes disso, eu quero dar uma boa notícia para você. Se você passar a contribuir pelo débito automático ou crédito, olha o que você vai levar para casa, uma miniatura do Santuário Pai das Misericórdias. E você pode compor lá o seu oratório, dar de presente, colocar na sua casa para lembrar deste lugar que está levando tantas pessoas ao encontro pessoal com o Pai. Gente, tem novidade, a Sala dos Milagres está sendo construída e tem muitas graças chegando, milagres também. Então peça também suas graças, viu, ao Pai das Misericórdias, porque Ele tem respondido as muitas orações. Você pode adquirir, você pode também transformar sua contribuição pelo cartão de crédito ou débito online. Qualquer dúvida, adiciona a gente no WhatsApp 3186-2600. E nós vamos conversar, continuar o nosso bate-papo. No final do primeiro bloco, eu fiz aqui uma pergunta para o doutor sobre reposição hormonal. Eu tenho certeza que você tem essa dúvida. Nós falávamos sobre menopausa precoce. Doutor, reposição hormonal, quando e como fazer? A reposição, como o nome está dizendo, nós colocarmos de novo na vida daquela mulher um hormônio que ela, ao perder, né, passa a ter uma série de sintomas. Nem toda mulher vai ter toda essa síndrome climatérica, ou seja, toda essa
quantidade de sintomas enormes que as mulheres reclamam, como as ondas de calor, a qualidade de sono ruim, irritabilidade, palpitações no coração, zumbido no ouvido, dores articulares, perda de massa magra, tudo isso compõe essa síndrome. Mas, na verdade, nem todo mundo vai ter tudo isso. Você vai ter desde aquelas mulheres que vão ter sintomas muito severos, até mulheres que não vão ter sintoma nenhum ou vão ter sintomas muito leves, tá? A terapia hormonal, ela vai se encaixar para mulheres que, primeiro, elas percebem esses sintomas de maneira muito acentuada e que isso está afetando a qualidade de vida delas. Portanto, não é para todo mundo, né? O simples fato de estar na menopausa que necessariamente você vai tomar medicamentos. Você vai tomar caso seja necessário. Aí, a primeira pergunta sempre é, precisa ou não precisa tomar o hormônio? Que o médico pensa quando ela está trazendo essas queixas para ele. A segunda é, tá bom, se ela precisa, ela pode. E esse pode envolve os eventuais efeitos colaterais ou complicações que a terapia hormonal pode ocasionar para a mulher. Se a gente está falando de uma terapia que visa qualidade de vida, nós também não podemos, por outro lado, expor essa mulher a um risco em função de uma medicação que nós estamos dando, né? Então, obviamente, existem casos de pacientes que até precisariam ou até gostariam de tomar, mas para aquelas mulheres não poderia ser administrada essa medicação. E, por fim, obviamente, se a paciente deseja tomar, né? Então, se ela precisa ou não, se ela pode ou não, e se ela deseja ou não. Falando sobre essa questão, basicamente, as pacientes que não poderiam, basicamente, são pacientes com alto risco para o câncer, né? Afinal de contas, não há sentido da gente medicar a pessoa e expor a esse tipo de risco. Então, pacientes de alto risco para o câncer de mama, para o câncer de ovário, normalmente associado a uma característica hereditária, são pacientes que a gente deve tomar um pouco de cuidado. Pacientes cardíacas, pacientes já hipertensas, já diabéticas, como tem uma influência na questão cardiovascular, deve ser analisado com muito cuidado a vantagem ou desvantagem, né? E tem uma série de outras situações menos comuns, mas que o médico deve estar atento para saber se aquela mulher poderia usar ou não, né? Então, a terapia hormonal, ela visa qualidade de vida, ela não tem um prazo determinado para começo, meio e fim. Isso é muito individual. A cada reavaliação, a mulher também não pode sair com uma receita do médico e simplesmente passar a tomar aquele medicamento sem controle. Ela tem que ficar fazendo segmentos de rotina para que a gente tenha segurança de que o remédio realmente está fazendo o benefício que ela deseja sem concorrer com riscos, né? E o tempo de uso é variável de mulher para mulher também. Eu tenho uma pergunta. A partir do momento que a mulher tem o diagnóstico da menopausa, climatério, independente da idade, os exames de rotina, mamografia, muda o prazo de rotina ou continua o mesmo? Na verdade, assim, pode influenciar no caso de você introduzir, por exemplo, a terapia hormonal. E aí, óbvio, não é assim uma coisa também, não é uma receita de bolo, uma coisa programada, todo mundo vai fazer a mesma coisa. Sim. Depende muito da reação que aquela pessoa está tendo à terapia, né? Então, uma paciente que está reagindo clinicamente bem, que o médico está com controle da situação, ele está percebendo que ela está evoluindo bem, ela vai manter a rotina normal. Se ela, de alguma forma, está mostrando sinais que a evolução não está favorável, ele pode mudar a estratégia dele de seguimento, seguindo de forma mais intensiva um determinado aspecto, até todo o aspecto, e eventualmente até suspendendo a terapia, se for o caso. Doutor, tem um monte de participação, porque hoje é dia de fazer pergunta. Vamos lá para a primeira pergunta. Cristina Calazans, tenho 37 anos, como identificar os sintomas precocemente? Bom, Cristina... Boa pergunta. Na verdade, o primeiro sinal que geralmente aparece, que a mulher já percebe, são as falhas menstruais. Então, a mulher que vinha com menstruação regular começa a ter irregularidade, atrasos, ou quando a mulher consegue reconhecer bem a questão do período fértil, né, do período de ovulação, ela começa a perceber que não está mais ovulando e começa a perceber algumas mudanças corporais, algumas delas mais sutis, mas sutis para homens, né? Eu acho que mulheres são tão perceptivas que elas percebem rapidamente, tipo mudança de qualidade da pele, pele mais seca, cabelo quebradiço, unha quebradiça, uma tendência a ganho de peso, então ela faz a mesma dieta que ela fazia e ela começa a ter mais dificuldades. São vários sintomas e sinais que podem indicar, óbvio que não é a única
única situação, o médico vai determinar isso, mas poderia, no mínimo, justificar uma ida ao médico para conversar sobre o assunto. Tem mais pergunta, Priscila. Bom dia. Aos 36 anos, iniciei uma menopausa precoce. Como proceder com isso tão cedo? Não faço uso de hormônios, mas uso hormônios naturais, como verduras e cápsulas de amora, que ajuda a equilibrar os calores. É, a pergunta da Priscila tem uma importância muito grande, porque me dá o gancho para falar que não necessariamente, Priscila, realmente a gente precisa de hormônio o tempo todo, né? E dentro do que eu estava conversando com a Renata, a tríade de nutrição, hábitos de vida e exercício é tão importante quanto a terapia medicamentosa em si, né? Usar a cápsula de amora ou usar fito-hormônios, existem plantas que são, inclusive, existem medicamentos à base de plantas que podem melhorar a questão dos sintomas, dos calores e do mal-estar, né? Mas, naturalmente, pensar numa dieta equilibrada, com muita verdura, muita fruta, muito legume, tentando evitar alimentos muito processados, tentando evitar uma dieta muito rica em açúcares, muito rica em gorduras, isso vai ter um impacto enorme na qualidade de saúde, né? E a prática de atividade física, eu acho que esse é um gancho também muito importante, seja para a Priscila com 36 anos, seja para qualquer outra senhora já com a idade mais avançada. A atividade física, trabalhando a parte aeróbica, porque isso vai te dar condicionamento, vai te dar resistência, e a parte de força muscular e equilíbrio, né? Porque a gente perde massa magra com o avançar da nossa idade. Na menopausa isso se acentua, tá? Então a gente tem que pensar em força física, lembrando, né, para todos nós que precisamos manter o peso, né? Músculo consome mais energia. Se você está com a musculatura em dia, você está consumindo mais energia. Se você não está com a musculatura em dia, se você está com a sua gordura mais do que em dia, você está, na verdade, acumulando energia de uma forma negativa. Então, dieta, exercício, obviamente os hábitos de não fumar, de tomar muito cuidado com a bebida alcoólica, não se fala nem de drogas, são situações tão relevantes e que têm tanto impacto para a saúde dela quanto à questão de uma terapia exclusivamente de tomar um comprimido, né? Tomar um comprimido, às vezes, é até o mais fácil. Mudar hábitos de vida é muito mais difícil. Silvia Caroline, tenho 28 anos. O que posso fazer desde já para prevenir e amenizar os sintomas ruins que a menopausa traz? Eu acho que é exatamente o que eu estava falando na pergunta anterior da Priscila, né? Hábitos de vida vão influenciar na nossa vida como um todo, né? Então, se você... na sua juventude, quando o nosso corpo ainda está no pleno funcionamento, a gente está funcionando a 100%, né? É nesse momento que, justamente por você ter essa condição, é que você deve literalmente poupar para o futuro. Então, se você tem um hábito de vida adequado, se você faz uma atividade física adequada, se você tem um sono qualificado, se você se alimenta bem, naturalmente você está poupando saúde para quando você chegar numa fase mais avançada, você não sofrer precocemente ou de uma maneira mais intensa todos esses sintomas decorrentes de hábitos de vida. Lembrando, a menopausa, ela é um fenômeno natural. Todas as mulheres vão passar por isso, porque, na verdade, as mulheres nascem com a quantidade de óvulos que elas vão ter ao longo da vida, umas mais, outras menos, pela característica genética, potencial genético, tá? Começa a gastar a partir da sua primeira menstruação, em média aos 11 anos de idade, que é chamada menarca, e ao longo de toda a sua vida fértil, você vai gastando esses óvulos todos os meses, tá? Isso inclui período de gestação, de amamentação, usando ou não usando pílulas, porque às vezes a pessoa tem aquela ilusão de falar, se eu tomar um hormônio que impede a ovulação, então eu estou poupando óvulos. Não, esse recrutamento dos óvulos acontece do mesmo jeito. Portanto, todas as mulheres, em mais ou menos tempo, vão entrar na menopausa. Então, você não consegue impedir que ela ocorra, mas você pode qualificar a si própria para, quando chegar esse momento, você estar bem preparada para lidar com isso. E o que eventualmente faltar, aí eu acho que os médicos conseguem ajudar um pouquinho. Denise Aquino, tenho 52 anos e não faço nenhuma reposição hormonal. Passei pelos sintomas da menopausa e agora estão mais a menos. É preciso fazer a reposição hormonal? Com relação ao cálcio, preciso repor? Já toma 4 meses. O medicamento é o UC2. Isso. Como eu havia dito, nem toda mulher precisa, Denise, de reposição hormonal. Tá? Depende da severidade dos sintomas, depende do que o médico e a paciente juntos indicam como necessário ou não, se pode ou não pode.
tá? É, essa questão, então, da necessidade ou não da reposição do hormônio depende demais dos sintomas, daquilo que está afetando a sua vida, né? Quanto à questão do cálcio, é uma questão que não necessariamente está totalmente relacionada com os hormônios, porque, como eu havia dito, a osteoporose é uma realidade para nós e vai ser cada vez mais, porque as pessoas vivem, ainda bem, muito mais tempo. Então, uma boa parte da vida dessa mulher, ela vai passar numa fase de perda de massa óssea. A reposição de cálcio, ela entra dentro de um pacote de uma terapia para prevenção dessa osteoporose, né? Óbvio, só a reposição do cálcio, um comprimido de cálcio? Não. A dieta rica em cálcio também influencia demais. Então, se você toma leite, derivados de leite, que são a nossa fonte mais ampla de cálcio, você vai ter uma reposição de cálcio boa alimentar. Ah, mas eu sou vegana, então eu não tomo derivado de leite, eu não como queijo, eu não iogurte, né? Então você vai partir para a fonte de cálcio vegetal, as vegetais de folha verde escura, né? Eles são ricos em cálcio e fósforo, tá? E você vai ter uma reposição. Agora, as necessidades aumentam, então muitas vezes o médico faz a avaliação para repor, além da dieta, uma dieta adequada a isso, né? Lembrando, quando a gente fala de cálcio, a gente tem que falar de vitamina D também, né? Nós vivemos cada vez mais em ambientes fechados, a gente não se expõe ao sol, né? Então, nossa vitamina D, estado de São Paulo, em média, a gente tem uma deficiência crônica de vitamina D, né? E a vitamina D é um cofator importante para pegar esse cálcio e jogar para o osso. Então, se você toma cálcio, você não tem reposição de vitamina D, você também vai ter um problema, né? O medicamento que ela está comentando, chamado UCI2, ele é de uma classe de medicamentos chamado peptídeos de cadeia curta, tá? Que vem no mesmo pacote de alguns outros medicamentos, como condroitina, glucosamina, o pessoal vai ver isso às vezes em suplemento, às vezes em cápsulas, que tem a ver com articulação, que a gente também está falando das articulações, joelho, tornozelo, as articulações da mão, que doem, que incomodam pelo ressecamento, pela desidratação dessas articulações. Então você vai ter o início dos sintomas das artroses, das dificuldades de movimentação, de perda de mobilidade, né? Então, no caso da Denise, ela está usando uma medicação específica para articulação. O ginecologista pode fazer isso, o reumatologista eventualmente medica, o ortopedista vai medicar, que são as especialidades que de alguma forma vão lidar com essa questão de articulação também. Muito bom. Romilda Oliveira, Renata, quem tem ovário policístico pode entrar na menopausa mais cedo? É com o doutor. Não, na verdade, Romilda, uma questão não tem a ver com a outra. O ovário policístico é uma síndrome em que você tem uma dificuldade de manter um ciclo hormonal adequado e ter ovulação, tá? Então, na verdade, é uma desregulação hormonal da mulher mais jovem, né? E que não tem uma relação direta com falência hormonal, e sim com um desequilíbrio hormonal, que aí o médico vai avaliar no devido momento e como vai ser feito, como vai ser feito o tratamento. Porém, a menopausa, ela vai ser decorrente do cessar dos seus folículos, quando você acaba com os seus folículos. E tanto faz se você tinha ovário policístico, então não estava conseguindo ovular, ou se você ovulava regularmente todos os meses. Você vai ter a sua menopausa, a menos que existam fatores externos, você vai ter a sua menopausa na sua idade natural, independente do seu equilíbrio hormonal durante a sua vida fértil. Lucimara, a menopausa pode alterar a aparência da pele, da unha e provar queda de cabelo? Sim, sim. Provocar a queda de cabelo. Sim, a menopausa altera a qualidade da pele, a pele tende a ficar mais seca, as unhas ficam mais quebradiças, o cabelo fica mais quebradiço, fica mais ralo, eventualmente cai mais, por causa da questão hormonal. Agora, lembrando, nem tudo é pílula mágica, nem tudo é hormônio só. A gente tem que pensar na questão vitamínica, a gente tem que pensar na questão nutricional, que também tem tanto impacto quanto a questão hormonal para essa questão de pele, de cabelo. Inclusive, a gente não abordou muito ainda, mas a questão de mucosa vaginal, a secura vaginal, que é muito comum na mulher na pós-menopausa, levando a dificuldade ou às vezes até impossibilidade na relação sexual, né? Também é decorrente do hormônio. Então, não é só uma questão da pele, mas as mucosas também secam, né? Então, a terapia envolve tudo isso, né? É um pacote completo. Andréia, bom dia. Estou com insônia e muito ansiosa. É comum ter isso na menopausa? O que posso fazer? Isso também dá um gancho bom, né? As nossas
mulheres estão me ajudando bastante aqui, né? Quando a gente fala de sono, a gente está falando, sim, de uma questão hormonal, tá, a gente está falando aí de falência hormonal, mas aí também me dá um outro ganchinho, né? A gente tem que falar um pouco de higiene do sono, né? O que é higiene do sono? Nós hoje em dia, nós vamos para a cama com tablet, com celular, a gente tem televisão no quarto, fica com luzinhas piscando no nosso quarto, parece um céu estrelado de luzinhas artificiais dentro do quarto da pessoa, com barulhos, pessoas dormem com televisão ligada, né? Então, quando a gente está falando de qualidade de sono, a gente tem que falar em desligar o ambiente, a gente tem que falar em diminuir luz, a gente tem que diminuir estímulos artificiais, né? A glândula que regula o nosso sono chama-se pineal, que produz a melatonina, né? Ela, na verdade, ela é estimulada pela luz. Por isso que os nossos avós, eles acordavam com as galinhas. O que, que era isso, né? Quer dizer, eles acordavam ao nascer do sol, né? Porque a luz faz com que a gente desperte e a escuridão faz com que a gente acalme, a gente durma. Se a gente vive num ambiente cheio de luzes, a gente não dorme. Se a gente fica vendo o WhatsApp até o último minuto, a gente tem mais dificuldade para dormir, né? Então, a higiene do sono envolve tudo isso, né? O relaxar, o desacelerar, o se alimentar de alimentos mais leves, com um intervalo maior de tempo entre a alimentação e a hora do sono. Tudo isso vai ter impacto para a qualidade de sono muito mais do que apenas pensar numa terapia. Agora, lógico, especificamente para mulheres na menopausa, com déficit do sono, seja dificuldade para dormir, ou o mais comum, ela dorme, mas no meio da madrugada ela acorda, e a partir do acordar ela já não consegue mais relaxar para dormir. Aí, nesse caso, quando realmente está associada à deficiência hormonal, ela vai conseguir melhora com a terapia. Júlia, quem menstrua cedo tem mais chance de ter menopausa precoce? Então, Júlia, depende um pouco do potencial genético daquela mulher, tá? Todas as mulheres, em média, é de 400 a 500 mil folículos, tá? Sim, tem mulheres que têm um potencial genético menor e vão entrar na menopausa mais cedo, né? A questão do menstruar mais cedo, teoricamente, a princípio, teria esse papel, porque se ela começa a gastar os folículos mais cedo, ela poderia entrar mais cedo na menopausa. Mas aí entram outros fatores também que a gente eventualmente poderia colocar, pensando nessa questão da menopausa precoce, propriamente dita, né? É muita pergunta, são muitos sintomas, porque o pacote é grande, né, doutor? É verdade, é verdade. E espero que o doutor esteja tirando suas dúvidas, mas tem hora que a gente tem que rir um pouquinho, descontrair um pouquinho, porque para ficar mais leve, né? E é isso que a gente vai ver nesse VT com a Monia Quintero, realizado pela paróquia Nossa Senhora Rainha, sobre menopausa. É Célia Cardoso, né? Me explica essa onda de calor que não passa. Dá vontade de jogar um balde d'água no corpo pra ver se resolve. Parece que eu vou explodir. Ah, Deus me livre. Entre nós, ninguém merece passar pela menopausa. Podia deixar a gente sem essa, né, senhor? Episódio de hoje, menopausa. A idade vai chegando e a situação da mulher só complica. Lá pelos 45, 50 anos, aparece uma tal de menopausa que transforma a vida da gente. Uma fase bem delicada, onde o nosso comportamento, onde nossa forma de pensar varia bastante. Durante esse período, coitado do marido, dos filhos e de todo mundo que está em volta da gente. Sabe aquela mulher tranquila, alegre, calma, aparece estressada, com vontade de chorar, doida para chutar o balde e explodir com o mundo? Meninas,
Nossa vida tem vários ciclos. Há um tempo para ser criança, outro para ser jovem e outro para se conhecer a vida adulta. A verdade é que devemos procurar viver cada uma dessas etapas, cada um desses ciclos, sempre com muita sabedoria e com muita alegria e paciência. Ficar nervosa porque seu corpo já não é mais o mesmo, ou ficar estressada porque agora você sente coisas que não sentia, não adianta. Se temos que passar por essa situação, é melhor que seja com bom humor e muita elegância. Pegue sua Bíblia e leia comigo o que está escrito no livro de Salmos 34, versículo 1. Diz assim: eu sempre darei graças a Deus, o Senhor. O seu louvor estará nos meus lábios o dia inteiro. Não importa a sua situação, jamais deixe de agradecer ao Senhor pela sua vida, pelas coisas que você tem passado. Às vezes, os momentos de dor, os momentos de tristeza, de dificuldade, parecem não ter fim. Eu sei. Mas creia, Deus está sempre ao seu lado e sempre tem um propósito maior para cada um dos seus filhos. Por isso, não desanime. Tenha bom ânimo. Mulher é sinônimo de coragem. O nosso corpo nos foi dado como presente de Deus para expressar o amor. Aceite o seu corpo. Aceite o seu ciclo menstrual. Veja as possibilidades que surgem na menopausa. Cuide da sua fisionomia, da sua aparência. Procure um médico, um psicólogo e saiba como viver melhor esse tempo da sua vida. Tenha certeza que no meio de toda dificuldade se encontra uma oportunidade. Pois é. No meio de toda dificuldade, pode ter uma oportunidade. Nada de desanimar, né, mulheres, nesta fase, né, buscar um especialista e se cuidar, fica o recado. Doutor, muitíssimo obrigada pela presença. Muito obrigado a vocês da Canção Nova pela oportunidade, né? Muito obrigado às mulheres que fizeram as perguntas e às outras que quiseram, né? É um assunto tão vasto e tão apaixonante, né, que a gente poderia ficar mais tempo aqui, mas eu agradeço demais a atenção. Nós queremos também agradecer a Célia Cardoso, assessoria. Ela é assessora e parceira nossa aqui do Manhã Viva. Se você tem qualquer dúvida, mais perguntas, pode mandar aqui nesse contato que está batendo, colocando aqui no GC aqui embaixo, que ela vai te ajudar, tá bom? E eu quero agradecer você que ficou juntinho conosco. E Osana Brasil está chegando, gente. Olha, 6 a 8 de dezembro, tá pertinho. Padre Fábio de Melo está confirmado. Padre Marcelo Rossi está confirmado. E mais um montão de gente aqui da comunidade Canção Nova. Você sabe que é o maior evento do ano. Então, faça a sua caravana. Amanhã, quinta-feira de adoração, e nós voltamos sexta-feira com um assunto super interessante. Você já ouviu falar da síndrome dos ossos de vidro? Nós estaremos aqui com a Aline Ventura e ela vai explicar como ela vive dia a dia com esse desafio, convivendo com isso, que é o filho dela que tem este diagnóstico. Nós vamos ouvir essa história emocionante aqui ao vivo, no programa Manhã Viva. Fica com Deus, Deus abençoe, fica ligadinho na nossa programação e eu espero você sexta-feira às 9h40. Deus abençoe. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.